Vamos entender como que você expande a sua mente para você criar um produto de 100 mil reais. Bom dia. Bom dia. Seu nome é? Angela. Angela, qual é o seu negócio? Eu dou consultoria para restaurantes, negócio de alimentação, com relação às normas da vigilância sanitária. Tá bom. E, então, hoje, qual é o seu ticket médio? Hum, 20 mil por ano. São projetos recorrentes. Tá. O ticket médio anual é 20 mil. Tá bom. É, você você pegou franquia de restaurante? Já peguei. Eu atendo algumas unidades que tá. são unidades franqueadas, tipo Chinese Box, Copenhague. Tá bom. É, como é que é a concorrência no teu mercado? Está crescendo. Tanto por, por consultoras autônomas, que não tem uma empresa, como eu tenho, e uma equipe, tá. né, que são eu-kips, quanto por empresas são maiores. Tem até franquias na minha área. Tem franquias de na sua área? Já tem franquia. Já tem franquia na sua Já área. Tem. Quanto que custa uma franquia dessa? Eu não sei. Eu chutaria que custa entre 40 e 80, talvez 100. que deve ser uma micro-franquia, né? Provavelmente sim. Provavelmente, Entendi. Você tem quanto tempo na área? 20 anos. Dá para falar que você é uma das mais experientes dentre os seus concorrentes? Sim, eu me divulgo como sendo. Legal. Você conseguiria. Tem muito restaurante que precisa desse serviço? Tem. Todos, né? Sim. E tem muita gente país? Só não sabem, né? Só não sabem. Uhum. Até o cara da Anvisa lá. Uhum. Tem um gatilho do medo aí. Você. Você conseguiria treinar outras pessoas para fazer o que você faz? Conseguiria. Sim? Sim, sim. E você conseguiria montar uma franqueadora para você competir no nível de franqueador e não no nível de franquia ou de profissional com uma empresa sim. isoladamente? Sim. Conseguiria? Sim. E você acha que essa franquia poderia ser vendida por 100 mil reais, já que o ticket médio é 20 mil sim por ano? Uh -huh. Sim. Uh -huh. Você tem um produto de 100 mil, então? Tenho. Maravilha. Yes. Palmas! <laughs>